Olá, meu nome é Vanessa de Oliveira Andreotti e este vídeo é o terceiro numa série de três vídeos sobre internacionalização e cidadania global, a partir das minhas reflexões enquanto professora visitante na Unicamp no Brasil em 2015. Eu peço desculpa pelo barulho da chuva, mas não tinha outro jeito na gravação. Esses são os meus últimos dias no Brasil. O primeiro vídeo foi sobre o meu contexto geral de pesquisa e dois projetos recentes. Os segundos foram as reflexões sobre a internacionalização no Brasil. E esse terceiro vídeo é sobre o curso Ideais de Cidadania Global, onde eu vou colocar algumas reflexões dos alunos que participaram do curso para vocês. Mas eu vou começar com a descrição do curso em si. Então, o objetivo desse curso foi de discutir temas relacionados a processos sociais, culturais, políticos, históricos e econômicos que produzem os significados e os afetos relacionados ao fato de pessoas sentirem-se conectadas e/ou desconectadas com o mundo e com pessoas em diferentes contextos sociais e geográficos. Foram abordados temas relacionados a imaginários globais e relações locais entre o local e o global, geopolíticas de representação e produção do conhecimento sobre o outro, local e distante, a produção de hierarquias sociais e culturais, diferentes ideais de desenvolvimento internacional, de sustentabilidade, de interdependência, ideais de internacionalização da educação e cidadania global e a preparação de alunos para a mobilidade internacional do sul para o norte e do norte para o sul. A metodologia do curso foi inspirada naquela citação do Bauman do primeiro vídeo, né? Onde ele fala do preparar-se para a vida e que a educação deve preparar para a vida. Isso deve significar, primeiro e sobretudo, cultivar a capacidade de conviver em paz com a incerteza e ambivalência, com uma variedade de pontos de vista e com a ausência de autoridades confiáveis e infalíveis. Deve significar tolerância em relação à diferença e vontade de respeitar o diferente. Deve significar fortalecer as faculdades críticas e autocríticas e a coragem necessária para assumir a responsabilidade pelas escolhas de cada um e suas consequências. Então, esse tipo de educação encara, né, a multiplicidade, a complexidade, a incerteza e o aumento das desigualdades na sociedade. E para dar um exemplo de como isso foi pensado dentro do curso, eu vou usar uma matriz de educação para poder fazer a distinção entre este tipo de educação e outros tipos de educação. Então, essa matriz coloca aí, nas duas linhas, dois tipos de educação: educação pense como eu penso e faço o que eu digo, e educação dois, pense por si próprio e escolha com responsabilidade o que fazer. E dois tipos de conhecimento nas colunas. Existe apenas uma resposta, e a outra coluna, que é as possibilidades de respostas, dependem do contexto. E aqui a gente tem quatro tipos de educação. Educação A, pense como eu penso e faço o que eu estou mandando, só existe uma resposta. A B, pense como eu penso e faço o que estou mandando, mas existem outras respostas diferentes, em contextos diferentes. Educação C é: pense por si próprio e haja com responsabilidade, mas existe somente uma resposta. E a educação D, que é pense por si próprio e haja de forma responsável, entendendo que as respostas são diferentes em contextos diferentes, né? Então, aqui você tem A, B, C e D como formas de educação e o reconhecimento, né, de que a forma A é a forma que foi o alicerce, então, da educação moderna. A forma B existe em diferentes contextos, por exemplo, um contexto de uma escola católica, que vai dizer que existem várias religiões, mas nessa escola você vai ser educado da forma católica. Ela identifica, né, outras possibilidades, mas escolhe uma delas. A educação C, que é fundamental para o humanismo, né, que pensa que se a gente pensar com mais criticidade, a gente vai entrar em consenso, sim, porque existe só uma resposta. E há a resposta D, que alguns iriam dizer que é uma resposta pós-estruturalista, pós-moderna, que vai dizer que não é que não existe certo e errado, mas que certo e errado vai depender de um contexto cultural, social e histórico, que é muito mais complexo do que somente uma posição de universalidade. O contexto D também pode ser entendido de diversas formas. Uma das formas que ele foi entendido historicamente é que
Se a educação é sobre essas possibilidades, qualquer resposta que o aluno dá é uma resposta coerente e correta, né? E não foi essa a abordagem do curso. A abordagem do curso foi um outro entendimento da questão D, que foi a de que os alunos vão encontrar na vida essa complexidade, essa multiplicidade de possibilidades. Portanto, a educação tem a responsabilidade de criar um contexto onde o aluno possa entrar na profundidade, né? Na responsabilidade intelectual de se entender melhor esse processo de tomada de decisão e de responsabilidade. Então, foi esse o enfoque do curso, né? E a gente não quis dizer que a B e a C estão incorretas, mas de que a D é também necessária para se completar esse processo educacional, para se ter um processo educacional mais completo. Então, a metodologia do curso também se desenvolveu em inglês e português, incluindo atividades presenciais e online, envolvendo palestras e seminários com exposição e discussões de projeto. Um total de 16 alunos de diversas disciplinas, incluindo exatas e humanas, matricularam-se no curso e 14 alunos completaram as atividades com sucesso, incluindo 4 alunas intercambistas da Alemanha. As leituras principais do curso envolveram esses textos que estão na tela, né? Um texto do Boaventura de Sousa Santos, chamado Beyond Abyssal Thinking, para além do pensamento abissal. Um texto meu sobre cidadania global crítica versus cidadania global suave. Outro texto sobre diferentes orientações dentro da educação. Um texto sobre a política de benevolência dentro da cidadania global. E um texto do professor Limário Menezes de Souza, da USP, sobre o olhar global sobre os contextos locais, né? Sobre a local, na verdade, o olhar global é um olhar local que foi disseminado e amplificado, né? E ele questiona então essas questões. A nossa abordagem em relação aos textos foi de engajamento crítico, em oposição à celebração não crítica ou o desengajamento crítico. Então, a gente dizia que todos os textos têm uma crítica e uma proposição, é importante entender de onde vem essa crítica, essa proposição, mas que todos os textos têm também suas contradições e suas limitações. E os alunos foram, então, preparados para não precisar glorificar nem canonizar nenhum autor e nenhum texto, para sair um pouco dessa visão de repetição e de reprodução do que o professor quer passar. Os textos também, os alunos poderiam, tiveram, na verdade, não poderiam, tiveram que escolher um texto para ser apresentado para a turma, e eles tinham que escolher um texto que não fosse na sua língua primária ou na língua, sua segunda língua, que fosse uma língua que eles não conhecessem, né? Então, tivemos textos em espanhol, português, inglês e alemão, para que os alunos escolhessem. E foi um processo muito interessante. Então, tivemos o texto ali do Aníbal Quijano, sobre Buen Vivir, o texto do Escobar, são dois textos latino-americanos, né, questionando questões de desenvolvimento. O texto do Philip Altbach e da Jenny Knight, sobre internacionalização, que são autores expoentes nessa área. O texto do David Prudkowski, que fala então sobre a homogeneização da educação, e um texto alemão que questiona também a postura alemã de imposição de verdades no mundo, né? De uma organização chamada Glocal. Um texto muito bom também. E os alunos tiveram que apresentar e refletir sobre o processo de se engajar num texto numa segunda língua, de cruzar essa fronteira, de uma segunda língua, de uma língua estrangeira, e o processo de cruzar essa fronteira. Tivemos também algumas atividades, a gente chamou de atividades de impacto, onde os alunos tiveram que se engajar com atividades online, de alguns sites que mostram e tentam fomentar análises sistêmicas, como o Ecological Footprint, o Modern Slavery Footprint, que olham para o impacto do nosso estilo de vida moderno, né? Mesmo os não muito consumistas, em termos de impacto ambiental e impacto na exploração do trabalho humano, né? O filme School in the World, que é
absolutamente recomendado para discussões sobre educação e sobre escolarização, né, que é visto sempre como benevolente. O filme mostra um contraponto muito interessante, também cheio de contradições, mas extremamente interessante. O projeto Globopov, da Universidade de Califórnia, Berkeley, da professora Ananya Roy, que mostra vários vídeos sobre análises sistêmicas e percepções sobre a pobreza. Ela questiona os pressupostos normalizados. O filme The Story of Stuff, que também mostra análises sistêmicas da cadeia produtiva. Uma série Sweatshop, chamada Sweatshop, que leva três jovens noruegueses para viver no Camboja por algumas semanas, para trabalhar em sweatshops, né, nas fábricas de roupa, e mostra o engajamento deles, então, com os outros trabalhadores e com o contexto do movimento social desses trabalhadores, muito interessante. O projeto Through Other Eyes, que eu falei no segundo vídeo, e dois TEDx, Hacking Generation, na verdade é Generation Y, e o TEDx, Educação para Outros Futuros Possíveis. E na maioria dessas atividades, dos vídeos, né, dos sites, nós usamos uma ferramenta de análise chamada Heads Up, que é o que eu vou mostrar no próximo slide. Então, a ferramenta Heads Up, ela oferece algumas questões para serem pensadas junto com o vídeo, né, sobre tendências de representação e relacionamento entre Norte e Sul, Global Norte e Global South, né, na internacionalização. E ela mostra que dentro da hierarquia cultural que a gente tem no imaginário global dominante, essas relações são normalmente hegemônicas, né, que elas reforçam e justificam o status quo. Elas são etnocêntricas, elas projetam uma visão como universal. Elas são ahistóricas, elas esquecem o nosso legado histórico e nossa cumplicidade com a construção daquilo que a gente quer consertar. São despolitizadas, esquecem das análises de relações de poder desiguais e de ideologias, né, que tudo é informado por uma ideologia. Elas são salvacionistas, estão investidas na construção de uma superioridade heroica, né? Oferecem soluções não complicadas, que fazem as pessoas se sentirem bem e que até podem solucionar alguns problemas imediatos, são imediatistas, né? Mas elas não consideram o impacto no futuro, nem de onde essas questões estão vindo do passado. E elas são paternalistas, elas precisam de um muito obrigado no final, elas procuram um muito obrigado, e isso infantiliza as pessoas que estão sendo envolvidas nesse processo de ajuda, que são ajudadas, né? Então a gente usou essa ferramenta de análise para mostrar que os nossos referenciais estão ainda enraigados nessas hierarquias. Então, mesmo quando a gente identifica o problema, né, dessas representações e relacionamentos, é muito difícil transformar. Então, mesmo quando os filmes e as séries estavam tentando questionar, eles acabavam reproduzindo até um certo ponto essas hierarquias, porque não temos outros referenciais. Referenciais que não reproduzem isso são não inteligíveis ainda ao nosso imaginário de mundo, porque ele ficou tão ampliado e tão naturalizado e tão normalizado que nós não temos os vocabulários e as linguagens para falar das nossas relações de outra forma. Então, ao apresentar isso como um paradoxo e um processo complexo, a gente está querendo incentivar a humildade, né, na crítica. E uma forma de crítica, de caminhar, se perguntando que se auto-implica naquilo que se critica e que busca, então, uma outra forma de transformar esses limites, né? E se trabalhar na liminalidade disso, sabendo que a gente vai estar aprendendo com os erros antigos para cometer erros novos, mas que é a falha, né? É o falhar que vai nos ensinar a andar diferente. Não é o chegar que é o importante, é o andar, falhar e continuar percebendo que esses erros, essas dificuldades é o que nos ensina e que vai criar a possibilidade de uma coisa nova. Não tem como imaginar o novo a partir do velho. O paradigma velho não vai nos ajudar a imaginar o novo, mas os seus limites e os seus erros podem, sim, se estivermos dispostos a encará-los com seriedade, com responsabilidade, eles podem sim
nos ajudar a aprender de forma diferente e a nos desencantarmos com os benefícios, né? E as comodidades e os confortos do que é problemático, né? E que a gente tem reproduzido. Então, essa foi a orientação geral do curso, que durou mais ou menos 3 meses com as atividades online e presenciais, né? E agora eu vou mostrar para vocês, então, algumas das reflexões dos alunos no projeto final que eles tiveram sobre a construção de uma internacionalização que fosse ética, simétrica e orientada ao bem comum. E dentro desse projeto, eles tiveram que fazer um texto coletivo, em grupos, mas também uma reflexão pessoal sobre o seu próprio processo de engajamento com a internacionalização. Então, muitas das citações são retiradas dessa reflexão pessoal, né? Que os alunos falam sobre o que eles aprenderam com o engajamento com essas questões globais e com a internacionalização. Então, aqui vai a primeira reflexão. Nessa disciplina, o que mais me encantou foram as discussões. Todas as aulas eram abertas para discussões. Percebi que consigo pensar e que outras pessoas também. Que nem sempre o que vem de fora é tão bom como é pregado, seja de um país exterior ou do exterior do meu ser. Acredito que as mensagens-chave se resumem a respeito, não achar que sabe as respostas para todas as perguntas, mas compartilhar o que sabe. As responsabilidades para com o que é público e que uma boa atitude pode esconder um propósito ruim. Isso era um aluno de exatas. Outro aluno de exatas. Por ser engenheiro, é bem fácil pensar que temos as respostas para os problemas e assim basta implementá-los que tudo dará certo. O ritmo no qual estou acostumado, neste mundo de empreendedorismo, é o de crescer e impactar o maior número de pessoas. Percebi, porém, que os problemas que resolvo estão em camadas bem mais superficiais do que imaginava, e aprendi sobre a importância do crescimento em profundidade, em resolver os problemas que precisam ser resolvidos de fato, ao invés de resolver os problemas que eu achava que existiam. Aprendi sobre a importância de olhar para o passado. Se não fizermos isso, iremos cometer os mesmos erros no futuro. Talvez não seja melhor olhar para o que está funcionando, e sim olhar para os erros cometidos para mudar e cometer novos erros. Nunca passou pela minha cabeça a estratégia de que iremos falhar inicialmente e que precisamos ter consciência disso para ir melhorando e aprendendo. Muda a forma de abordagem, pois deixa de ser uma implementação de uma solução para ser um experimento do que podemos aprender com essa falha. Aprendi que mesmo em países de primeiro mundo existe muita coisa errada e que é escondida como um modelo 100% correto. Acabamos sempre criticando o nosso país, achando que em algum lugar do mundo, que fica sempre em um país desenvolvido, existe a solução para todos os problemas da humanidade e que precisamos apenas trazer essas soluções e aplicá-las ao nosso país. A verdade é que cada local é diferente e, sendo assim, possui problemas diferentes e não existe um mundo utópico. Todos estão aprendendo de maneira contínua e tentando superar adversidades. Além disso, todo conhecimento tem também alguma ignorância. Então, nunca podemos assumir que sabemos tudo, pois ficamos ignorantes. Não é uma briga de lado A versus lado B. É preciso prestar atenção em todos os conhecimentos e extrair os aspectos positivos de cada lado. Fiz uma atividade no início do curso que dizia quantos escravos eram necessários para manter a qualidade de vida que possuo. Existe um limite para o quanto o planeta pode nos suportar, e provavelmente já estamos atingindo esse limiar e precisamos urgentemente diminuir hábitos de consumo exagerados e superficiais que o capitalismo prega como sendo a maneira de viver bem. O próprio conceito sobre a vida em si deve ser mudado. Outro aluno de exatas. Todo o curso, textos, discussões e atividades mostraram diferentes perspectivas do mundo, de conceitos como desenvolvimento, pobreza, felicidade, sustentabilidade, etc. E como esses conceitos se relacionam com a educação, como eles podem mudar a forma como a educação é vista pelo mundo e como ela pode ampliar, reforçar ou reduzir a visão de um ou mais indivíduos, dependendo de como ela é abordada. Com todas as abordagens a assuntos como desenvolvimento, pobreza, racismo, felicidade, sustentabilidade, justiça, a necessidade do entendimento de pontos de vista se tornou aparente. Entender que o mundo é um lugar complexo, com diferentes respostas a uma mesma pergunta, sendo que nenhuma pode estar certa ao mesmo tempo, em que nenhuma está errada.
Agora é possível enxergar como estamos inseridos no mundo em que vivemos e ter uma ideia de como outros povos de diferentes culturas estão inseridos de formas diferentes e desiguais. Talvez agora temos olhos mais aptos para analisar como a justiça é abordada e se a sua ideia é realmente justa. Como parte de um país considerado por outros um desses povos que necessitam de ajuda, vou tentar me lembrar que, apesar de problemático, o Brasil e os brasileiros fazem o que podem com o contexto histórico e social em que fomos colocados, e que a mentalidade inferior que reconheço diverso deve ser combatida com o entendimento de que a ideia de um país sem problemas é utópica, para dizer o mínimo. Como estudante de literatura, acredito que esses entendimentos me auxiliarão a ter em mente o contexto histórico-social em que todos os países se encontram, para me lembrar de que a hierarquia da literatura formal, com a qual tenho tantos problemas, é também uma construção ocidental privilegiada. Essa aluna é de humanas. Quando nascemos em um ambiente, incorporamos a visão de mundo que nos é passado. Carregamos a bandeira que até então fazia sentido absoluto. Aí entra a educação e cidadania global, que abre os horizontes do estudante e questiona a sua realidade. Além de todos os pontos de vista e discussões, o que mais me impressionou foi que muitas das informações exploradas eu nunca tive a oportunidade de abordar de forma profunda, em anos de ensino básico e superior. Por isso fica claro que realmente nosso modelo de educação não nos prepara para de fato evoluir como cidadãos globais. Deixo para trás uma visão que era mais próxima do senso comum para substituir por lentes mais polidas, e poder assim atuar para contribuir, disseminando essas informações e também exercendo atividades e atitudes em prol de uma educação global melhor. Experiências como essas vividas na disciplina nos enriquecem na vida pessoal e profissional, trazendo a lucidez de questões sociais que muitas vezes acabamos convivendo no cotidiano, mas não nos colocamos dispostos a sair da zona de conforto da mudança. E que o conhecimento, análise crítica com humildade e respeito continue nos guiando, pois a evolução é contínua e não existirá ponto final. Aluno de exatas. Outra coisa que a aula me ajudou foi a desenvolver a liderança que existe dentro de mim. Nós somos a mudança, não somos melhores nem piores que ninguém, mas podemos nós mesmos tomar a iniciativa de começar a nadar para o lado diferente que a sociedade está nadando. O primeiro passo é questionar o que já está sendo feito para poder fazer diferente. Está na hora de mudar essa forma como nos olhamos, como olhamos para os brasileiros que estão ao nosso lado, até mais como é o bairro ao lado do meu. São muitas questões complexas, muita coisa sem solução. Eu sinto como se essa aula fosse apenas uma semente plantada para ser regada durante a graduação e nossas próprias vivências pessoais. Colocar esse tipo de questão em debate é essencial para começarmos a pensar no novo mundo que estamos criando. Aluna de filosofia. O ponto principal das reflexões foi a união dos mundos interiores com o mundo compartilhado por todos nós, o mundo dos tratados geopolíticos, da história única e as tentativas de contar as histórias escovadas a contrapelo. Essa reflexão nos coloca frente a frente a pensar de quem é esse mundo e como foi construído para funcionar dessa forma. Nos chama a responsabilidade de reconhecer uma história mundial a partir de novos valores éticos, ensaiados com um grau de sofrimento e desamparo, desafiando as certezas repintadas há tantos séculos. Fomos expostos a um ideal de cidadania global, que busca justiça social, material e cognitiva, sabendo que só há uma chance de transformação, se encarada com seriedade e responsabilidade existencial, tendo consciência profunda dos erros e da ignorância, humildade para que o encontro com o outro não o violente, com infinitos manuais de instrução e certezas pré-fabricadas, mas ao contrário, possibilite uma resolução coletiva com o resguardo da singularidade, reafirmando a equidade. Então, para finalizar essa série sobre internacionalização e cidadania global, eu gostaria de dizer que os paradoxos são necessários para a discussão e que se virarmos as costas para esses paradoxos, nós limitamos, e para as contradições também, né? Nos limitamos muito às possibilidades de se pensar de forma diferente. Então, o desafio para a nossa conversa, para a discussão sobre a internacionalização, está aí, de ter a coragem de chegar ao limite do que sabemos e do nosso conhecimento, né? Poder encarar a nossa ignorância e as nossas contradições, para poder aprender com os erros novos, para então abrir a possibilidade de fazermos erros diferentes.
E as oportunidades no contexto brasileiro, eu acho que os alunos mostraram muito bem. Existe uma fome muito grande em relação à profundidade. Mesmo que os alunos digam que agora precisam somente do conhecimento do pacote, né, para poder entrar já no mercado de trabalho, a universidade ainda é o espaço, a educação em si, mesmo a básica, ainda é o espaço em que podemos abrir a possibilidade de se encarar a complexidade, a pluralidade e a incerteza do mundo, né? Também como abordar esse aumento das desigualdades de forma diferente, indo além desse imaginário, mas sem perder a visão de que há muitos riscos nesse processo, né? E há muitos desconfortos também, há muitas dificuldades. Então, encarar essas dificuldades com coragem é o que esses alunos me mostraram que é super possível. Eles estão abertos a isso, precisam fazer isso para que a gente possa ter outras possibilidades de futuro no Brasil. Mas a demanda já está aí, né? E eu espero que eles possam fazer a diferença no contexto deles e que haja mais oportunidades para mais alunos de abrir, né, com metodologias de que encarem o preparar para a vida, como o Bauman coloca, para abrir outras possibilidades de pensamento para esses alunos. E isso mostra, né, que a internacionalização pode ser, sim, feita de forma diferente, como a Unicamp já está fazendo, como esse processo de intercâmbio, de me trazer de volta para o Brasil, talvez tenha mostrado, né, que é possível fazer de forma diferente, que há riscos na internacionalização, mas que ela também pode ser transformada. E eu espero que a Unicamp tenha, então, uma liderança institucional nesse aspecto. Muito obrigada por terem me trazido, estou muito grata a essa oportunidade e eu espero então poder voltar e continuar essa colaboração. Muito obrigada.